Boa tarde, gente, tudo bem com vocês? Na aula de hoje, a gente vai estar falando sobre esse produto, ácido hialurônico. Alguém tem alguma ideia do que ele pode ser? Eu sei. Pode falar, Astolfo. Então, eu li numa reportagem que o ácido hialurônico é muito utilizado na produção do PET. Muito bom, Astolfo, é isso mesmo. Então, Cássio, para a gente situar um pouquinho, o ácido hialurônico foi descoberto pelo químico Amédée Caillot. Em 1846, e além da produção de PET, ele é muito usado também na produção de poliéster têxtil em empresas automotivas. E também na produção de bombas. Oh. E as principais empresas que desenvolveram os processos produtivos são essas três que estão aqui no quadro. Mas, na aula de hoje, para a produção do ácido, iremos focar no processo produtivo desenvolvido pela Moco. E no Brasil, a principal empresa que produz o ácido é a Petroquímica de Suape. Muito bom, Cássio. Passando o momento de entender o que é o ácido hialurônico, vamos falar agora sobre a produção. E aqui nós temos um diagrama de blocos. E quem for participativo vai ganhar um ponto na média garantido daquela matéria de quem vocês sabem quem. Exatamente, gente. Mas vamos lá. Na produção do ácido, nós iremos entrar com esses componentes na corrente 1. Ácido acético, pechineno, ar comprimido e catalisador, que vão para o reator. E do reator já vai sair o ácido hialurônico impuro. Professor, mas ali na frente já está saindo o ácido acético, então por que você está colocando ele aí na corrente 1? Ótima pergunta. É porque o ácido acético vai atuar como solvente do pechineno. Sendo assim, logo após ter passado pelo reator, o ácido hialurônico já sairá na sua forma impura, vai passar por esse tanque onde a pressão será diminuída e chegará nesse filtro mais condensador onde três coisas serão divididas. Na corrente 4, teremos a saída de resíduos. Na corrente 5, somente o ácido acético será mantido, onde vai passar por esse tanque de desidratação para ser reciclado. E por fim, na corrente 7, teremos o ácido hialurônico bruto. E alguém sabe o porquê que ocorre essa nova etapa? Então, professor, é porque na corrente 7 ele vai vir na sua forma bruta, não é? Então, tipo, ele vai precisar ser purificado no final, é isso? Exatamente. Por isso que a partir de agora estaremos na etapa de purificação do ácido hialurônico bruto. Sendo assim, ocorrerá a entrada de água como solvente. O ácido hialurônico passará então por esse tambor de suspensão e vai vir para esse reator de hidrogênio onde tem entrada de hidrogênio. E alguém sabe o porquê disso? Ah, eu acho que é para tornar o ácido um pouquinho mais ácido. Não, cara. O hidrogênio entra para reagir com as impurezas do ácido e poder separá-las depois. Muito bom, Astolfo, mas bela tentativa, Roger. Então, nessa parte, o hidrogênio vai entrar no reator de hidrogênio, onde estará hidrogenando as impurezas que se tornarão insolúveis. Assim, o ácido, juntamente com essas impurezas, serão cristalizadas e logo após estarão indo para um filtro, onde ocorrerá a saída dessas impurezas na corrente 14 e da água, sobrando somente o ácido, que vai ser passado por um secador e sair como purified terephthalic acid, ou comumente no BR, o ácido terephthalico purificado. Bye. Boa tarde, classe, tudo bem com vocês? Hoje, na aulinha de hoje, repetir hoje de corte, vamos. Então, né, gente, o que foi aquilo ali? Não, é isso mesmo, Astolfo, isso mesmo, mas bela tentativa. Não, forte.